Capo! Vitória da Cabu! Nenhum time fora a equipe da Red fez a proeza de vencer um segundo split no ano e vencer o primeiro no próximo. A Red vai sendo dizimada pela Loud! Quando a gente sabe que se perder tá fora, quando tá realmente valendo tudo, eu acho que todo mundo dá o seu máximo, dá o seu 100% pra fazer dar certo. Eu não acho que a Red cresce tanto assim, não. Acho que eles tiveram dois splits muito bons, os últimos, mas eu sinto que esse vai ser diferente. Não sei se é um crescimento excessivo até no tudo ou nada, é mais... Talvez aquele sentimento de urgência, aquele sentimento de agora a gente tem que fazer pra valer. A gente conseguiu fazer na Lower passada, na Lower Brackets passada, e vamos fazer de novo nessa. Todo mundo sabe que a Red é um ótimo time em playoff, estão vindo de dois títulos, então não tem como negar isso. Mas eu acho que a Red mostrou muito das suas fraquezas e vai ser uma revanche contra eles também, né? Uma sequência de abates mitológica! Esse confronto de mid-jungle, a gente sabe que o time da Kabum, ele joga muito em torno disso, né? O House é um excelente jogador, o Whis também. Mas eu sei que eu e a Ejão conseguimos dar conta e vai ser um confronto bem da hora. Em relação ao Aegis e o Greve, eu acho que eles estão num momento meio estranho da carreira deles, né? No caso, nesse playoff. Eu acho que a gente tá com muito mais moral no momento, mas a gente tem que continuar respeitando eles, que eles são bons, eles ainda têm seu valor. Eles gostam de rodar o jogo, por assim dizer, lá. E o Parang é um cara bem sólido no top, então eles vão querer jogar muito esse mid jungle top o tempo todo. Que eu, o Gigo e o Aegis, a gente sabe que a gente consegue sobrepor eles. Eles são muito amigos, acho que eles sempre falam muito essa questão dos primos, então a gente tem que respeitar um pouco. Mas eu acho que fica um pouco difícil pra eles, sabendo que a gente tem o House e o Whis, eu acho que pra mim são os dois melhores das respectivas lanes. Então eu tô bem tranquilo a isso. Pega ele! Pega, Rex! Please take him! Aê, Tutu! Você vai, Tutu! Você vai, moleque! Aqui é lobo! Respeita! Acho que eu, Whis e Parang, a gente foi campeão em 2020 sem poder perder um jogo, senão a gente não se classificava pro playoff, a gente ganhou 12 seguidos. Então acho que isso aqui é só mais um sábado qualquer pra gente. O que não pode deixar é esse sentimento de derrota atrapalhar a gente nas vezes seguintes, sabe? A gente só tem que se reerguer e se a gente quer ser campeão, a gente vai ter que ganhar mais algumas MD5, mas seja.